Salve galera, beleza com vocês? Aqui quem fala é o Boss. E galera, estamos aqui com Resident Evil 3 Remake. Bom galera, é o seguinte, eu já fiz tudo o que tem dentro desse jogo. Já fiz todas as missões, objetivos, já adquiri tudo o que tinha para adquirir dentro do jogo. Já zerei até diversas vezes. Mas eu decidi então estar trazendo o início de gameplay aqui para o canal principal. Como eu já conheço o resultado mais ou menos desse tipo de vídeo nesse canal, eu vou estar fazendo a série completa lá no meu segundo canal. O link do meu segundo canal está na descrição desse vídeo. Vocês podem ir lá conferir o que está passando sobre Resident Evil 3. E vai ter muitos outros vídeos de dicas também, belezinha? Dependendo do resultado desse vídeo, eu continuo a série aqui. Mas eu já conheço mais ou menos o resultado. E provavelmente eu vou continuar lá no outro canal. Mas bora lá, galera. Vamos aqui estar começando o jogo no modo história. E vamos jogar na dificuldade intenso, que seria a dificuldade difícil, tá? É o meio termo ali. E a gente vai jogar. Nessa dificuldade, os inimigos estão um pouco mais fortes. Tem um pouco menos itens de cura, um pouco menos itens de munição e por aí vai. Eu vou deixar rolar as cenas do jogo para vocês terem um pouquinho mais de entendimento do que está acontecendo. Resident Evil 3 Remake foi lançado nessa sexta-feira passada, agora no dia 3 de abril. Então um jogo super lançamento e que divide muitas opiniões entre um jogo bom até um jogo muito decepcionante. Mas eu não vou dar minha opinião sobre o jogo nessa gameplay. This foundation that will continue to build a brighter future for all of us. Resident Evil 3 Reimaginação. Nemesis. Oito e sete da noite. E estamos aqui acordando. Espero que o som do jogo esteja bom para vocês e vocês estejam escutando aí com qualidade. Deixa eu só conferir uma parada, que é a questão do traje que eu estou usando. Estou usando o traje original, vou usar o traje padrão do Resident Evil 3 Remake. Tudo bem, vamos lá. Começamos aqui no apartamento dela, tudo no escuro, na madrugada dos eventos que estão acontecendo na cidade. E aqui está ela. Vamos acender aqui, lavar o rosto. Era um pesadelo, galera. Eu estava tendo alucinações. Estava sonhando só. Ok, acordamos aqui no dia 28 à noite. Só faltam 3 dias para que ela possa fugir da cidade. Acordamos no quarto dela, que tem uma falatória. Eu não vou estar lendo essas coisas não, para não ficar muito
a gente demorar. Quem quiser uma série completa, eu estou fazendo lá no meu outro canal. Só com a história do jogo. Agora sim. Essa simplesmente é a boneca mais linda dentro de todos os jogos que eu já joguei, cara. Não, eu não consigo imaginar uma personagem mais bonita do que a Jill. Usar uma atriz muito bonita para poder representar a Jill. Dia 28 de setembro, às 8:07 da noite. Bora lá atender o telefone. Eu tô tentando ser o mais breve possível, o mais rápido possível. Para ter conteúdo nesse vídeo de hoje. Brad, is that you? Listen, you gotta get out of there. What are you talking about? I don't have time to explain. You gotta get out of there right now. All right, let me grab my... Starburst. É, a porta vai segurar ele. Vamos lá, galera, que já sou eu já. Lembrando que eu tô jogando no computador. Bom, galera, pra quem não tá entendendo, esse monstro aí é o Nemesis. Pra quem não conhece, eu já conheço o público do meu canal. E esse monstro... Ele só tem um objetivo: eliminar a Jill. A Jill é a nossa personagem. Ele vai passar o jogo inteiro perseguindo ela. Vamos lá. Pobre da Jill, cara. Tadinha dela. Corre, mulher. Aqui sou eu controlando, mas só tenho que botar ela pra correr, só. Salva pela parede de pedra. É, início de gameplay, pessoal. Tem muita conversa, assim, muitas cenas. Esses primeiros 15 minutos. Esse vídeo vai ter mais ou menos umas meia hora de duração, já vou logo avisando, tá? O jogo é relativamente curto. Uma primeira jogatina sua, você pode demorar aí por volta de 5 horas. Dando aquela explorada, olhando muito o ambiente, não deixando nada pra passar. Mas depois que você entende sobre o jogo, esse tempo ele cai mais da metade. Tanto que você pode zerar em menos de 2 horas. Ou até em quase... Até um pouquinho mais do que uma hora. Esse carinha que apareceu também é um parceiro dela, um amigo dela, da polícia. Sim, dessa vez em Resident Evil 3, a cidade, ela está infestada de zumbis. Diferente dos outros jogos que são mansões, em que você, ou então a delegacia de polícia no Resident Evil 2. Dessa vez é a cidade que está infestada
dos zumbis. Já sabe, né? Mordeu. Pobre Brad, cara. E vamos lá. Aqui a gente encontra a nossa primeira arma, uma pistola. Zumbizão chegando aí, mas eu não vou tentar lutar contra ele. Tem apenas 5 balas de um pente, cara. Aí, a placa vai cair, mano. Aí, caiu, cara. Vamos lá. Bora, Gil, bora, Gil. Bom, galera, esse jogo, ele acontece em quase ao mesmo tempo que o Resident Evil 2 Remake, tá? Que foi lançado o ano passado. A diferença é que isso daqui acontece um dia antes daquele acontecimento do Resident Evil 2. Então, o Leon e a Claire, eles ainda não chegaram na cidade, tá? Isso aqui é praticamente o ápice dos acontecimentos na cidade. O Leon e a Claire só vai chegar aí na madrugada do próximo dia. Mas esse jogo, na história, se passa, ele termina depois que termina o 2. O 2 termina primeiro e esse daqui ainda vai um dia depois termina na história. Os acontecimentos desse jogo aqui ocorrem em 3 dias. Agora a gente tem que subir no estacionamento aqui. Vou pegar um helicóptero que tá nos esperando pra poder fugir da cidade. Aqui tem esse zumbizinho aqui chato que só, velho. Que é capaz de querer me agarrar se eu não tomar cuidado. Nas demais dificuldades, eles ficam muito mais agressivos, mais rápidos. O termo rápido é uma coisa bem... que é bom ressaltar. E eles não brincam, não. Eles vão em cima de você mesmo, na sua dificuldade. Por exemplo, o zumbi ali estava bem próximo de mim, mas ele não quis dar uma investida. Em outras dificuldades, sim. Ele vai pra cima de tu. Quem será que derrubou, hein? Graças a Deus, é a segunda vez que ela pede desculpas. Quando foi pegar a pistola lá naquele corpo. E agora quando foi tirar o zumbi do carro. É o mundo se acabando e a educação. Leve a educação para todo lugar do mundo. Cara, como a Jill não morreu, velho? Digamos que ela caiu com o carro em cima do Nemesis, que nem aconteceu de real, e isso amorteceu um pouco a queda. Mas o Nemesis tá bom todo ainda. Bom, eu simplesmente adorei esse início de gameplay, cara. Ele é muito apressado. Olha, conseguiu... Tirou todo o capuz dele agora, com fogo. Ele segurou um míssil. E essa é a entrada do Carlos. Uma curiosidade, galera. Isso não é, ninguém sabe na real. Mas dizem muito que esse cara é brasileiro, cara. Ele é da América do Sul. A única coisa que se sabe é ele é daqui da América do Sul. A Capcom nunca revelou se ele realmente é brasileiro.
Mas, cara, ele tem todo o traço de ser brasileiro, cara. Nós estamos trazendo sobreviventes aqui. Aqui onde? Meus guys have converted some subway cars into a shelter. It's safe. I'm fine. Ih, rapaz. Personal space. Acabou de levar um fora. I get it. Let's go. Já se passaram 15 minutos de gameplay e a gente praticamente não jogou, né, galera? É isso aí, cara. Jogo bom normalmente é desse jeito. Mas então, galera, tá demorando porque eu tô deixando todas as cenas passar. But it's no zombie. He knows what it wants and won't stop till it gets it. Would you like that in a man? No thanks. He's all yours. Se eu tivesse cortando as cenas, não teria tanta graça, né, para quem tá assistindo pela primeira vez. With the Umbrella Biohazard Countermeasure Service. UBCS for short. Are you kidding me? Are you fucking kidding me? You guys are the ones who caused all of this. Whoa, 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 whoa. What are you talking about? Eu deveria estar na frente dele. Vai, empurra. Ai, droga. Ai! Eu faço isso, galera, para ele poder empurrar ela e a gente chegar ao mesmo tempo aqui no vagão. Quem assistiu a demo do Resident Evil 3, é exatamente desse ponto que ela começa. Carlos, you didn't even think to ask fine young lady her name? She is an elite operative of RPD, Special Tactics and Rescue Service. Her name is something Valentine. Valentine. It's Jill. Nice to meet you, Jill. I am UBCS platoon leader Mikhail Viktor. My team was sent here to rescue civilians. Right. How's that going for you? The city is completely cut off, isolated. Most of the 100,000 civilians will wind up dead. Correction, undead. My platoon has suffered serious losses. Just keeping them alive is more than I can manage. Well, you can thank your corporate overlords for that. Yes. Well, we are doing all we can. If we can get this subway train moving, we can evacuate some survivors. But we need help. My men cannot do this alone. All right. I'm in. But I am on their side, not yours. Oh, hey. It's cool. We all want the same thing. A Jill, ela fica assim com eles, ela não confia nesse primeiro momento neles, sabe? Ela vê que a ideia deles é legal de ajudar os sobreviventes da cidade, mas ela tem todos os motivos do mundo para poder duvidar da palavra deles, porque eles trabalham, entre aspas, para Umbrella, sabe? Tem os motivos deles trabalhar também. Bom, nesse primeiro objetivo principal aqui, a gente tem que subir para a superfície aqui para poder... Nosso objetivo principal é religar a energia do metrô, fazendo com que um trem consiga sair da cidade. Bom, Eu já zerei diversas vezes o jogo. Eu já tenho tudo liberado dentro do jogo. E vou usar algumas coisas que eu tenho de liberado, tá bom? Como eu já sei o rumo que vai levar essa gameplay aqui no canal, então eu me sinto à vontade de meio que jogar ela de qualquer forma. Olha, esses itens aqui, eles não estão aqui. Eu tive que zerar e desbloquear uma lojinha que tem dentro do jogo. Dentro do baú aqui eu tenho todos os itens disponíveis. Depois que você zera e faz todas as missões. No meu canal secundário, eu estou ensinando como adquirir bazuca infinita, metralhadora infinita, todas as pistolas, arma de choque que consegue estourar os inimigos apenas com um tiro. Essa faca, vamos brincar com essa faquinha aqui. É como a faca não tem tanta diferença. E confesso para vocês que eu vou estar usando a faca pela primeira vez. Essa faca aqui, galera, faz com que
o inimigo começa a pegar fogo. E vou pegar as moedas de ataque também para deixar mais interessante. Essas moedas de ataque faz com que o inimigo leve um pouco mais de dano. E eu vou andar dessa forma aqui. Percebam que eu somente estou com as minhas moedas, a faca, que não vai fazer diferença alguma, e com o livro de esquivas. Isso vai fazer com que a minha janela de esquiva aumente um pouco mais, cara. Somente pra isso, pá. Dessa forma eu vou conseguir avançar um pouquinho mais rápido na nossa gameplay e ela não vai ficar tão longa. Teria outras coisas dentro do menu do baú que deixaria isso mais rápido ainda, mas vamos dessa forma. Vamos matar esse zumbi aqui só pra mostrar pra vocês. Se eu conseguir, né, acertar as balas. Pronto. Provavelmente ele já morreu. Eu queria mostrar a faca pra vocês. Em algum momento aí eu devo usar a faca. Então vamos ter calma que uma hora deve sair. Um zumbizão aqui. Eita, meu Deus, eu só não creio que dessa vez, só porque eu tô gravando. Só porque eu... Nossa, só porque eu tô gravando pra vocês e eles fizeram isso pra comigo, cara. Nossa, já tô no caution. Eu juro que isso nunca aconteceu. Ah, meu Deus do céu, Berg. É porque eu tô gravando. É só isso. Eu tô gravando, tudo de errado acontece. É assim mesmo. Certo, ok. O nosso objetivo é apagar esse fogo para poder chegar lá na usina de força. Então, simbora. Olha os olhos dela, cara. Eu acho super exagerado a expressão que ela... Ah, nem usei a faca, velho. Ela dá tipo um shoryuken no zumbi. Quando tá com a faca equipada, que faz essa esquiva. É muito da hora. Bom, nosso início ali não foi um dos melhores, mas vamos tentar tomar cuidado aqui. Pra não ficar tão feio. Mas, cara, é tão bonita essa faca, velho. O código é 9 para a direita, 3 para a esquerda e 7 para a direita. Eu tava contando, porque toda vida eu me atrapalho. Pegamos a primeira parte da pistola. Tem um vídeo no meu segundo canal que eu explico onde estão todas as armas, pessoal. Todas as peças de armas para vocês ficarem já muito espertos no jogo. Já no começo dele, velho. Epa, rapaz, pera aí. Toma. Vou tentar usar a faca aqui, vamos ver ele pegando fogo, ó. Olha que da hora, velho. Eu não tinha usado ainda a faca, cara. Deixa eu ver aqui agora. Vamos pra cá. Tem um zumbizinho chegando, mas ele não vai nos atrapalhar, não. Que nem eu falei, o objetivo agora é apagar o fogo daquele corredor, certo, galera? Então a gente vai... Opa, tem você, né? Já tinha esquecido. Aí confere se ele tá morto mesmo. Tá. Como eu tô com aquela... As moedas de força, de dano ali, ela causa um dano adicional nos zumbis. Vou pegar a granada que tá aqui em algum ponto. Acho que é aqui. Pronto. Pronto. Isso aqui é pro Nemesis se ele vier se meter a besta com a gente. Cadê o zumbi que apareceu naquela hora? Eu vou voltar pelo mesmo caminho que a gente veio. Pelo menos vou descer a escada que tem lá na frente pra gente cortar caminho. Tem um zumbi deitado aqui no chão. Ele não... A gente não consegue interagir com ele agora, sabe? Isso eu achei bem estranho nesse jogo, sinceramente. Mas depois ele simplesmente se levanta. É simples assim. Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu não tenho espaço para... Pera aí, só se eu combinar aqui. Pronto, aí eu vou pegar essa erva aqui. Uma erva vermelha. Ok, show. Tem um zumbi ali comendo outro. Aqui, ó. Aí eu atrapalhei a refeição dela. Gotta put this out.
Religa a energia da subestação. Preciso do alicate aí pra poder. Só que eu não vou voltar pra pegar os itens, não. Eu vou continuar. Eu só vou vir aqui no baú. Vou guardar os itens que não me interessam nesse momento. Sempre andando aí com pelo menos um item de cura. É interessante. Eu gosto de deixar os itens principais em cima. Porque aí já fica fácil de usar. Por exemplo, eu já vim aqui, ó. Já vou usar alguns, mas nem sem ver. What the fuck? He was infected. He might have been infected. Oh, stars, this soft. No wonder so many of you dead. And what are you, UBCS, killing your own people? He would have turned. Where's your sense of self-preservation? Go back to the subway station. We don't need a bleeding heart like you getting in the way. E esse aí é o Nikolai, cara. Esse cara aí... Tem munição aqui em cima, não vou pegar agora. Até porque eu tô sem a shotgun. Eu não quero voltar pra pegar a shotgun ainda. Vamos continuando aqui. Curiosidade pra quem não conhece Resident Evil. Resident Evil original, ele foi lançado em 99, galera. Eu joguei quando moleque. E pra mim jogar isso aqui hoje em dia... Me traz uma nostalgia enorme. Foi o primeiro Resident Evil que me fez ter contato com a franquia. Grande parte de vocês conheceram Resident Evil a partir de Resident Evil 4. E alguns Resident Evil 6, né? Esse aqui foi o primeiro contato eu jogando. Porque eu conheci Resident Evil 2, só que eu não joguei na época. Quem jogou foi meu tio. E esse aqui foi o primeiro Resident Evil que eu tive contato. Eu acho que eu não joguei em 99, eu acho que eu devo ter jogado nos próximos anos aí, 2000, 2001. Mas marcou muito a minha infância. É a partir desse jogo aqui que eu comecei a amar a franquia. Amar mesmo. Pra mim é a melhor franquia que existe de jogos de terror. Pelo menos num gênero, né? Eu não considero hoje em dia a franquia sendo de terror, não. Até porque depois do 4 aí o negócio desandou, na minha opinião. O terror, tá? A parte do terror pra mim desandou. Se bem que o Revelations, ele traz um pouco assim... Um pouco de terror. Principalmente o Revelations 1. Estamos aí com duas ervas vermelhas, cara. Estamos aqui com outra mochila. Eu acho que essa mochila sempre está por aqui mesmo, independente de... Dificuldade, eu não tenho tanta lembrança. Eu vou guardar aqui. Vou guardar nada, eu acho. Vou mudar essas coisas aqui. Vou guardar isso aqui, né? É, isso aqui eu vou guardar. Vamos andar dessa forma. Tem alguma erva? Não temos nenhuma erva verde. Eu vou pegar lá embaixo. Essa aqui é a estação. Só que olha só como é que tá lá. Um grande monstro. Um monstro aí fez um ninho. E a gente tem que dar um jeito de ligar novamente a força. É um cheiro muito forte aí, fez... A gente se incomodou demais com o cheiro da área. Olha aí, como é que tá a área. Toda infestada. Isso não era desse jeito no original não, viu? Esse item que eu vou pegar agora é um grande parceiro da Jill desde o Resident Evil 1, tá? E é um... Deixa eu abrir ele aqui e mostrar o nome para vocês. Eu chamo pelo nome em inglês, né? Lockpick, mas aqui é o... Yasuo. Eu juro para vocês que eu nunca ia saber esse nome. Em português. Feito para destravar as trancas dos cadeados. Espero que ninguém esteja almoçando ou fazendo alguma coisa do tipo nesse momento, porque senão são cenas fortes
E você provavelmente... Quando esse inimigo faz isso com ela, ela fica com um status diferente do original. Que é um status de parasita. Eu tenho que usar então a Eva Verde pra ela ficar bem e poder... vomitar. E vamos lá, galera. E agora, essa parte é um pouco chata. É bem difícil de passar dela sem tomar dano, cara. Mas, às vezes dá certo. Ó, já tomei um dano já. E eu nem vi o bicho aparecendo, cara. Eu atirei no negócio de energia. Porque eu sei que ele tava do meu lado. Isso aqui é uma pulga. Ah, não acredito. Isso é uma pulga, não é uma aranha, tá? Se você vê alguém chamando de aranha, essa pessoa está errada. Isso aqui é uma maldita de uma pulga, velho. Vamos pegar outra Eva aqui. Lá vem outra, vamos... Se apareceu, mata logo, velho. Não perde tempo, não. A primeira vez que eu joguei nessa fase, eu morri. Eu morri umas... Sei lá, umas 5 vezes, cara. Pra poder pegar o jeito dessa parte. Muito... Mas jogando nas outras dificuldades, eu consegui passar... Não, não foi de boa não, mas deu trabalho. Cadê o outro? Cadê o outro? O outro fugiu. Ali. Eita, o bicho já apareceu na esquina, velho. Vai, Gil. Boa, brabíssima. Tem outra aqui, Gil. Tô enxergando nada, Gil. Tô enxergando nada. Eita, boa. Essa mulher. Eu não sei se vai dar pra chegar lá. Só na correria. Eles são um pouco mais rápidos do que ela. Aí, consegui sair. Ativei todos os geradores de energia. Agora só é ligar o interruptor. É isso aí, cara. Olha os bichos correndo, tá vendo? Boa. Bom, e agora a gente faz o quê? Tem alguma coisa pra guardar? A gente não vai guardar nada? Deixa eu ver a questão de munição, essas coisas. A erva vermelha, tem uma erva vermelha aqui. A gente pode pegar ela e simplesmente combinar. Estamos com muitas vidas aí, cara. Eu vou andar dessa forma aqui. Acho que tá bom. E vamos... Cadê minha... Opa, olha só. É interessantíssimo nessa parte a gente andar com a nossa granada, velho. Essa granada agora vai ser de extrema importância, galera. Carlos, é Jill. Ah, estamos aí com 34 minutos. Eu já vou finalizar. Só quero ter o próximo encontro com o Nemesis para poder a gente finalizar essa gameplay. Tem que fazer uma mudança ali. Então, aqui é meio zoado agora. Se a gente não tomar cuidado. Olha só quem apareceu. E já era, meu irmão. Respeita aqui que é Nordeste, aqui tem história nesse canal, menino. Consegui esquivar duas vezes dele, ele deixou a maleta dele cair. Estamos aí com a outra parte da pistola para Gil. Eu não vou combinar ainda não, porque eu tô com 15 balas ali nela. Se eu combinar, eu vou perder essas 15 balas que eu tenho aqui.
E se eu combinar depois, eu ganho mais 33. Então o interessante seria o quê? Eu utilizasse essas munições que eu tenho nela. Pra depois... Isso, deixa ela pra trás. Não liga, não. Tem que pegar a munição de shotgun aqui. Quase que eu esqueço. Pega, mulher. Dá uma agonia saber que o Nemesis pode entrar aqui, velho. Só que eu acho que ele não entra. Opa, abri aqui, ó. Estamos com muitos itens de cura. Eu vou guardar metade desses itens aí, velho. Começar agora guardando isso aqui. Isso aqui. Acho que dessa forma aqui tá bom. Tá. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. O bicho tá muito doido correndo atrás da gente. Eu acho que ele vai aparecer novamente aqui. Aí ele apareceu. Eu deixei de propósito esse barril ali. Justamente pra isso aqui, ó. Faz com que ele caia. Pronto. Se a gente vir aqui do lado, dá pra pegar essa pólvora. O Nemesis, ele entra aqui dentro, viu, galera? Tem que ficar super esperto com ele. Uma granada aí. Para nossa alegria. Vamos pegar isso aqui. Vamos pegar isso daqui, ó. Deixei para pegar só agora. O inventário tá cheio. Vamos ter que guardar algumas coisas aqui agora. Por exemplo, essas ervas. Eu vou logo fazer a combinação. Eu não ligo tanto para isso. Porque eu tô precisando de espaço. Esse espaço aqui... é super interessante que a gente tenha ele livre. Vamos pegar esse item e guardar também aqui. Porque depois a gente vai usar. E agora vamos correndo aí. Bom, ele... tem uma... ele não vai entrar pela porta, não. Ele não vai entrar... ai, ele entrou pela porta, sim. Bora, Nemesis. Bora, Nemesis. Tá, eu tô aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos abrir aqui, ó. Não sei se vai dar tempo, hein. Não, vamos fazer o seguinte, depois eu venho aqui. Não vai dar tempo, não. Ele vai se levantar. Ele vai se levantar, ele tá só cansado, pessoal. Caraca, eu tô brabíssimo, cara. Ele não entra aqui dentro. Então dá tempo da gente vir aqui. Pegar a shotgun. Eu acho que ainda tem um cadeado pra quebrar. Ou uma corrente. Então o alicate ainda não pode ser descartado, não. É isso mesmo. E aqui, se eu não me engano, é um item de cura. Não sei se vale a pena a gente pegar. E nessa dificuldade aqui, acho que a gente não vai precisar de tanto, não. I'm in the control room. Now what? Nice. Now you gotta plot out a route. Okay, give me a sec. Pronto, pessoal. A gente religou a energia, só que agora temos que ligar, fazer a rota certa para sair da cidade. É só as iniciais das ruas ali, ó. FA, RA, aqui, ó. E a SA. Oh, passei direto aqui. Oh, passei direto de novo. Retardado. Pronto. Carlos, it's me. I finished inputting the subway route. Chill, you are amazing. Tough as nails, too. Hurry back to the station. We'll make sure the subway's ready to depart. Ok, show de bola. Se eu não me engano, aqui tem munições para a shotgun. Ok. Esse zumbi, eu acho melhor eu matar ele. Ok, esse outro garoto aqui, ele... ele só abriu essa porta porque eu peguei a shotgun. Bom, nessa parte... ai, não acredito que ele pegou. Era pra ter continuado na esquiva.
Caraca, já tô no danger, cara. Eu vim pegar os itens que tem aqui. Deixa eu ver se o zumbi daqui se levanta. Se ele estiver no chão, tudo bem. Não, ele tá em cima e não vai se levantar, não. Bom, ali na frente só tem uma pólvora. Eu não vou pegar, cara. Acho que não vale a pena eu me arriscar nesse tanto. Ah, mano, de novo, cara! Às vezes eu acho que esse zumbi tem a mão muito mais longa do que o normal, cara. Olha, eu fiz a esquiva. Eu juro por tudo no mundo que eu fiz essa esquiva. Aí. Ai, que delícia, cara. A maior satisfação do mundo é acertar um headshot, cara. Uma coisa que eu reparo e me lembro agora é que no Resident Evil original tem alguns momentos que os zumbis saem correndo atrás de vocês. Do jogador, no caso. Agora que eu me lembro, eles não fazem isso aqui, cara. Aquele zumbi ali vai me atrapalhar, eu vou logo fazer isso aqui, ó. E até foi bom porque ele morreu extremamente rápido. Isso ali não vai atrapalhar a gente, não. Só se eu não conseguir abrir a porta a tempo. Tem uns itens aqui à esquerda. Eu não vou pegar. Tô sem vontade. Quando eu começo a jogar Resident Evil, eu me empolgo, cara. Eu já perdi até a hora do vídeo aqui. Já era pra ter finalizado. Mas estamos acabando, galera. Essa primeira parte aqui, estamos acabando com ela. Eu fiz uma parada errada. Coloca a pistola, coloca a pistola. Ok. Pegar aqui a maleta com ele. Isso aqui vai fazer com que a pistola fique com o silenciador. Vai fazer com que cause muito mais dano nos zumbis. Só que a gente ainda tem duas lojinhas para visitar. Uma delas é essa daqui. Eu vim pegar só isso aqui. E eu preciso de um espaço. Ah, eu posso descartar. Show! E vim pegar isso daqui. Pronto. Eu não vou pegar aquela vida que tem ali, não. Acho que é muita coisa já, não. Preciso disso tudo. Ah, e o zumbi não. Ah, o zumbi que saiu do carro. Vai me atrapalhar um pouco. Pegar esse item aqui, que é a outra. Eu consigo colocar em algum lugar. Meu Deus, eu preciso de um espaço agora. E aqui, onde. Eu preciso de um espaço, mano. O que é que eu faço aqui da vida, Jubileu? Vou ter que usar a vida. Pronto. Usamos o espaço. Vamos embora antes que o Nemi chegue. Tem um zumbi aí no chão. Eita, que ele quase me agarra. Ah. Bom, galerinha, eu vou fechando o vídeo por aqui. Esse vídeo já ficou muito mais longo do que eu esperava. Eu espero que vocês tenham gostado dessa gameplay. Esses 45 minutos de gameplay aqui, esse vídeo ficou extremamente grande. Não era essa a minha intenção, mas é isso aí. Bom, provavelmente o resto da série vai continuar lá no meu canal secundário. Se por acaso você ainda não é inscrito no canal secundário, se inscreve aí. O link está na descrição. Lá também você vai encontrar outras gameplays e outras dicas sobre Resident Evil 3 que eu já estou postando lá no outro canal, beleza? Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Um forte abraço a cada um de vocês. Valeu! Falou!